inscreva e dê o seu like. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje o vídeo é fazendo sacolé ou chup-chup de chocolate cremoso. Se vocês querem assistir mais antes, deixa muito, muito like, se inscreve no canal e vem com a like. Então, o que nós vamos precisar? Chocolate. Um copo de chocolate. Esse chocolate aqui, gente, já tá derretido, tá bom? Uhum. Chocolate meio amargo. Já foi derretido em banho-maria. Aqui, olha. Um creme de leite. Não, um leite condensado. E um creme de leite. Uhum. Vamos começar a botar. Vamos precisar também de um funil. Tesoura. E os saquinhos, né, pessoal? Pra poder botar o sacolé dentro. Então vamos começar botando chocolate. Vamos começar a botar o chocolate. Pra bater. Tira com a colher, Lades. Se não coisar. Esse chocolate já foi derretido, tá, gente? Banho-maria. Já foi derretido. É chocolate meio amargo. Pra não ficar muito doce. Tem gosto de chocolate, ó. Coloca granitinho, gente, olha. Acabou. Agora vamos botar o creme de leite. Esse daqui. Esse daqui, barato. Cuidado pra não cair pra fora. Gente, olha. Leite moça. Agora vamos colocar esse daqui. Ai, meu Deus. Ai, também, gente. Chuvinha. Gente, aqui também tá chovendo, tá? Igual aqui. Tá chovendo. Hoje a escola não teve nem aula, né? Não, cabe temporal. Então, pessoal, já batemos no liquidificador. Agora nós vamos colocar no saquinho. No saquinho. E é no saquinho, gente. Bota isso aqui embaixo pra não sujar. E onde que abre? Cadê o funil? Aqui. Bota o funil dentro. Gente, coloca aqui dentro. E, gente, vamos colocar o funil aqui dentro. E eu não gosto de encher muito, gente, senão fica ruim pra amarrar, tá bom? Gente, olha, fica bem gostoso, né? Péssima de amarrar isso aqui. Amarrou. Aí fica assim, tá, pessoal? Amarradinho. Ela fazendo um por um. E vai botando aí dentro. Sacolinha, gente, vai ficar muito gostoso, ó. E quem gosta de chocolate aí? Vou colocar aí embaixo, tá, gente? Eu amo chocolate. É de coração. Não é, mami? Mami, mami. Mami, mami. Então, pessoal, eu vou enrolar eles todos aqui. Assim que eu terminar de enrolar, eu mostro pra vocês, tá bom? Então, pessoal, olha, ficou assim. Sim, olha, a gente vai colocar no congelador e quando ficar pronto a gente vai mostrar pra vocês. Isso, vai botar no congelador, quando ficar durinho nós vamos partir no meio pra vocês verem como ficou, tá bom? Então, pessoal, depois de mais uma horinha no congelador... Ficou assim! Vou cortar pra vocês verem. Gente, ele não fica muito duro, ele fica igual um sorvete, tá bom? Segura aqui pra mim, Larissa. Esse não fica muito duro. Porque ele é cremoso, ele fica igual um sorvete. Olha só, tá vendo? Ele fica bem cremoso. Clique na minha foto para se inscrever no meu canal. Tchau!